Seu sobrinho tem quantos anos mesmo? 5. Nossa, ele desenha bem, pô. Esse desenho é meu, cara. Foi avisado dos perigos de subir no telhado. Agora fica com esse carinha de brabo. Oxe, cara. Tubarão corcunda? Formatando um Windows da forma mais simples, em casa, detalhado. Na armadura, escapa das entradas. Calvo de ferro é tenso. Já foi corno? Já pegou Covid? Não que eu saiba. Por favor, Europa ou Estados Unidos. Olá, doutor. Onde estou? Pindamonhangaba. Whindersson, da próxima vez, Vitão, da próxima vez será você. Se isso é rápido, imagina isso. Comentário do YouTube. Comentário do Reddit. A luta que todo mundo espera. A luta que eu esperava. Eu tinha mó medo do Hentai Bruna. Herobrine, Hentai Bruna. O anticoncepcional nacional surgiu na década de 50. Pessoas antes de 1950. 5 segundos para deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Realmente, calvície não é brincadeira. Força. Em caso de incêndio, quebre o vidro. Aí você tem 9 anos e vai pesquisar no Google Alien X Vídeos. Depois de assistir Ben 10. Eu sou metade Batman e metade Homem-Aranha, sem poderes e pobre. Tripé foi criado em 1914, pessoas em 1913. Eu gosto de Eu e a Patroa das Crianças e Maluco no Pedaço. Você gosta de Todo Mundo Odeia o Chris e Kenan e Kel. Sim, temos ótimo gosto. Eu apagando o meme que só teve uma curtida e foi a minha. Ela vendo o pau mexer sozinho, eu fazendo foice pro pau mexer. O Cole piscando. O leão prefere o Zest em vez de comida, enquanto a zebra prefere o morno em vez da própria vida. Tira o olho do meu boy. Ai ai. Galileu, Galilei, a terra é redonda. Pessoas na época, aplicaste tal conceito? Falso. O rumor de que o Shrek faria parte de Homem-Aranha sem volta para casa é totalmente falso. Fake. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Sexto ano. Nono ano. Terceiro ano. Palavrões em português. Bom dia em russo. Fique quieto, amiguinho. Gasolina R$8. Maior preço da história. Maior preço da história até agora. Uma menina da minha sala me chamou de gay. Aí eu falei, tira a roupa pra te mostrar quem é gay. Ela tirou, eu vesti e arrasei com o look. Com o Jojo eu aprendi a fugir das minhas brigas, virar bandido, trair a mulher, matar homossexual, espancar se for inocente, matar travesti. Plutão dando uma volta no Sol a cada 248 anos. Mercúrio dando uma volta no Sol a cada 77 dias. Feliz ano novo, galera! E mais com informação falsa. Se você não sabe, planetas não sabem falar. Descobri isso ano passado. Agora a pergunta fica, como? Bebo 4 litros de água por dia. Minha mãe não aguenta mais comprar galão. Fui inventar de colocar o galão sozinho. Molhei tudo a cozinha. Não dá pra mexer se piscar o U. Mas Newton, não podemos escrever isso. Então bota aí, pra cada ação há uma reação. Estantes da parte 8. Estantes da parte 3. Mulheres musculosas, fortes e independentes. Veja como massacraram o meu garoto. Isso que é remaster de qualidade. Tiraram o Morgan Freeman pra pôr o Google Taxista. Que o seu pau ou seus peitos cresçam 5 centímetros. Amém. Tem um diário. Uma tiara?
e é obcecado por um garoto popular. Voldemort é, na verdade, um adolescente. Estudando pra prova. Sexo no Roblox. Eu tenho três lados. Um lado calmo e fofo, um lado divertido e maluco, um lado que você nunca vai querer ver. O taco de 12 anos. Puta merda, muito meu, eu. Trabalhar no mercado é ter que se deparar com coisas assim. Mulheres poderão reproduzir entre si no futuro, diz pesquisador americano. Feministas sabendo disso tentando matar até o último homem. A instalação do WinRAR faz ele parecer um RPG muito doido dos anos 2000. Homem depois do sexo. Diz eu te amo pra cueca. Vai no banheiro pra dormir. Toma um pau, lava a cama, veste uma cama limpa, passa perfume. Volta pra cama, beija a testa da mulher e vai escovar os dentes. Mulher depois do sexo. Vira na mão e dorme, limpa nos dentes, vira pro lado e cheira. Tô vendendo meu carro por problemas pessoais. Ah, bom demais. 5 noites com Obama. Pro player com mais de 1000 horas de jogo. Meu irmão, você tem ideia de que merda tu acabou de fazer? Fudeu. Eu depois de ter acertado ele sem querer. Que bonitinho, viadinho mamando. Meu pai, se ria porque é mentira. A cara dele. Eu assisto anime pra fugir da realidade. Anime. Você é um desajeitado que não consegue encarar a realidade? Maldições dando trabalho durante 2 episódios. Hoje com 30 segundos de aparição. Vai tá on, família. Muito bem, garoto. Qual o seu poder? Eu como tudo. E não engordo nada. Isso é incrível. Estou dentro? Não. Venha para Choice All Men, nós temos depressão e gente bonita. Mas o Einstein disse que você dá o gu. Estudar e se formar, largar a escola e virar pedreiro. Virar navegante. Cars. Sua tentativa de me deixar surdo não passou de um ato falho. Vai dormir. Jogo isso há 3 anos e não melhoro, bicho. Pode ver, DLC. Agora minha build está completa. Tá, pô, maluco. Tirou metade da minha vida com um tapa. Meu recorde de kill e dano. Eu, meu amigo falando que é melhor que eu. Criatividade do cara que faz as questões do meu livro de matemática. Minha criatividade. Ser feliz ou ser aceito na sociedade. Ô, pô, tô caindo. Achei que você sabia voar. XD. Olha só, sentindo o poder, é minha namorada, rapaziada. Esposa, Johnny. Esposa, curti. Ser feliz. Ser aceito pela sociedade. Vai, assopra. Lobo, filha da... Trabalhando por 30 minutos. Jogar por 8 horas seguidas pra conseguir um item. Garotas. Mãe, obrigado por tudo que você me deu. Garotos, pai, seu mal... Nunca te perdoarei por minha herança de calvície. Que ridículo, como pode se olhar de mulher de assim? Velho e ainda continua gostoso. E te malia, que carne de churrasco mais fofa. Que porra de conversa é essa, mulher? Você me acha legal? Como assim legal? A gente tá casando, sua doida. Máquina que envia pessoas para seus animes favoritos é inventada. Fã de Shingeki no Kyojin. Pablo, por que não estamos vivos? Pessoa, vamos tirar uma foto? Eu, vamos, mas sem um flash. O flash. O calor do micro-ondas. O prato. A comida. Eu curei 36k de vida e perdi a partida. Suportes. Médicos.
O quanto gatos olham pra você e piscam lentamente, significa que eles confiam e reconhecem você como amigo. O gato lá em casa. Pega outro pedaço de bolo pra mim, porque já comi 9 e estou com vergonha. Pov, uma tarde qualquer em 2013. Clique Jogos, Sessão da Tarde, Clube Penguin, Friv. Eu. Olá, cadê seus pais? Crianças do orfanato, chorando. Por favor, pare de ligar pra cá. Eu. Kkk, isso nunca perde a graça. Raise Diamond! Carbono enlouquecido! Cristal doente mental! O download deu erro no meio da madrugada. Não se esqueça de tentar Fortnite, Genshin Impact e LOL. Silêncio, nerd. É tão lindo. Slime Rancher 2. Caraca, mano, esse é o jogo mais lindo do mundo. Seu QI é 0, seu idiota. Meu QI é 500 vezes maior que o seu. Bom, eu não sou muito inteligente, mas creio que 500 vezes 0 ainda é 0. Oi, gata. Seu pai sabe a cura da Alzheimer? Não, por quê? Porque o quê? Porque a pergunta. Que pergunta? Seu pai sabe a cura da Alzheimer? Não, por quê? Você é louco, pô! Doutor Estranho consegue fazer todo mundo esquecer quem é o Homem-Aranha? Povo do cinema se perguntando quem é o cara de vermelho. O Brasil vai mudar quando o povo entender que meme não é isso aqui. É isso aqui. Com certeza. Era isso mesmo que eu procurava, YouTube. Como ficar gostoso? Como fazer macarrão soltinho e gostoso? Pareço bonzinho, mas já fiquei até as 10 da noite acordado, sem permissão da minha mãe. Eu argumentando questões filosóficas sozinho depois da bronha. Não consegui pensar no resto do meme, então vamos. E rapaziada, vendo o tempo de caralho já saiu? Carnificina. Jogadores de Call of Duty quando recebem uma alongação do Duty. Sei lá, nunca joguei esse jogo. Sou um felino cuzão, não sem matemática básica. Minha gata, rato morto fedendo mais que o teu pai. Você não pode desenhar o meme, observe. Você não pode pegar destaque, observe. Pedimos pra ela desenhar como é ter depressão. Isso é o que ela desenhou. Simon, não me faz rir, eu sou gótico. Fiquei entediado, então fiz isso. Que pró! Sistema imunológico, aumenta sua temperatura a 40 graus para matar o vírus. Corpo humano, mas isso vai me matar também. Sistema imunológico, foda-se, ninguém liga. Eu me caguei todo, padre. Como aumenta a fonte? Acordei e não consegui dormir. Dormi e não consegui acordar. Diga uma dupla mais icônica que essa. 80 destaques. Parece que o feed está vazio. Mentiroso! Será que essa bala é boa? Caraca, Mamonas Assassinas, Marília Mendonça e Gabriel Diniz no mesmo voo que eu. Quais as chances? Onde posso comprar PCs para a empresa Flug? Recomenda a Bruno Eletrônicos. Senhor, eles também vendem perfumes. Bom saber. Como tá a Facu? A Facu tá bem, quem não tá bem sou eu. Vendo macaco, R$70. Qual a raça? Eu tenho interesse. É, daquele sonho? Senhor, é uma ferramenta de carro que meu marido está vendendo. Se a vida te virar as costas, passe a mão na bunda dela. Enormossauro. Eu com 8 anos. Mãe, tem gente batendo na porta. Minha mãe, vai lá e fala que eu não tô em casa. Eu na porta. Minha mãe disse que ela não tá em casa. Minha mãe, você é algum tipo diferente de idiota? Nokia 10 anos depois da primeira carga. Ainda tenho 70% de bateria. iPhone com 90% da bateria. Cara, me salve, eu tô morrendo. Não vou durar nem 5 minutos.
as quatro emoções masculinas: ser estiloso, ser gado, inabilidade de deixar ir, entorpecido pela dor. País aleatório. Sofre um golpe de estado e se torna ANCAP. Potências estrangeiras querendo expandir território. E aí, posso ser ADM? Nunca deixe sua mina falar com outro cara sobre os problemas dela. Ombro pra chorar, se transforma numa pica pra sentar. Ora, Almighty, você não sabe mesmo o quanto se segurar, hein? Bizarro. Você tem aquela figurinha do Pernalonga falando não? Sim. Tá, me manda aí. No. Caraca, mano, por favor. Invadi o Banco do Brasil. Vou roubar tudo desses otários. KKKK. Tutorial. Quando você traz sua namorada e do nada seu amigo se transforma em um comediante. No efeito da coca, Pingo joga merda em seu pai na hora do almoço. Não existe dor maior que não ter a continuação do seu anime favorito. Bota o fé, mano. Agora pisa aqui, rapidão. Pikachu e o Ketchup. Uma história de amor melhor que Crepúsculo. O que penso que as mulheres gostam? O que elas realmente gostam? Quem aqui curte música eletrônica? Encontramos a origem do povo brasileiro. Meme Droid. Eu vou numa entrevista de emprego. Empresa. Parabéns, ligaremos se você for selecionado. Eu. Então vocês estão me dizendo que é uma chance? A pessoa que assobia na escuridão total. O demônio. Cartoon Network, antes e depois. Nunca batem uma mulher em nenhuma circunstância. Me dá uns tapas. Não. Eu estou muito orgulhoso, filho. Que? Tô apaixonado. Fala pra ele, ué. Já falei. O que ele disse? E uma coisa, mostra os peitos aí. Pensei que era um versículo. Mãe, vem aqui. Rápido. O pai se disfarçou de pinhata. Meu Deus. Falto na aula. Eu em casa. Alá, kkk. Deve estar no intervalo. Feio não. Foi meu Omnitrix que travou nesse monstro. Eu fui grosso sem querer. Será que cada espermatozoide é uma pessoa diferente? Ou será que todo daria na mesma pessoa no final? As quatro fases do banho. Ah, tá muito quente. Caraca, tá muito gelado. Ah, saca a dança do pai. Pensamentos reflexivos. Minha mãe. Filho, você é a coisa mais linda do mundo. Eu todo feliz. Se você continuar de marber, vai ficar cego. Pai, eu tô aqui. Meus amigos no ensino fundamental, eu vou ser médico, arquiteto. Todo mundo no final do ensino médio. WC Donaldio. Eu brigo na escola. Mãe, em casa a gente conversa. Pai, você ganhou? Quando você tem uma pessoa especial na sua vida, dia ruim, conversar com você, dia ruim. Amigos são como árvores, eles morrem se você bater neles com um machado. Minha namorada nunca terá chifres, minha mãe me criou um sociopata narcisista com problemas mentais, não um infiel. Na verdade, minha mãe nunca esteve presente, assim que eu quis me ter. A falta de amor materno foi o motivo que causou os problemas que eu citei anteriormente. Mesmo que indiretamente, continue sendo mais um caso de mommy issues. Cristo salve o Brasil. Felipe, que barulho foi esse? Foi minha camisa que caiu aqui, mas pelo barulho parecia ser algo mais pesado. É que eu tava dentro dela. O importante é pensar fora da caixa. Gastar dinheiro com compras. Gastar dinheiro com o jogo? Vou te mostrar uma coisa. Vem pra baixo do lençol. É um gatinho. Esfriou, né? O banho fica pra amanhã. Boa noite. Raio-X. O que tem dentro da máquina de raio-X? Goianos.
Eu perdi meus filhos. Eu perdi meus pais. Misogino. Esquizofrênico. Deficiente. Calvo. Ir pra aula e não saber de nada. Não ir e se sentir mal por ter faltado. Rua da Alegria. Hospital psiquiátrico. Quem diria que dormir 3 horas por noite e comer uma vez por dia não me faria bem? Às vezes é preciso recuar pra voltar mais forte. Nefo! Cadê o VAR, caraca? O cara colocou um xilingue na pista, pô! Sai da frente que o pai aprendeu essa no Angry Birds! Calma, tudo passa. Nem que seja por cima de você, mas passa. Coloca a mão na coxa pra ser romântico. O instrutor da autoestólica. Autoestólica? Autoescola. Então ele é? Trocaram dublador no meio da série. Receba. Você tá rindo? Várias pessoas perderam Minecraft grátis e você tá rindo? Bloodborne, Fallout, Hollow Knight, Red Dead Redemption, Grand Theft Auto, Skyrim, The Witcher, Dark Souls, Monster Hunter, Fallout New Vegas. Terminei o jogo mais de 100 vezes e não enjoei. Donos da RTX 3090 aguardando o download de God of War. Soco médio, soco fraco, chute forte, meia lua pra trás, chute forte. Aperta os botões aleatoriamente. Ciência, humanos são seres racionais. Os humanos. Pressione seu dedo. Garotas, eu amo cachorro quente. Nossa, amiga, eu também. Garotas, eu gosto de cachorro quente. Você é chegado numa salsicha, né, danado? A base de toda a família é o amor e a partilha. Eu acordando. Quem foi o miserável que comeu meu pão? Meu pai. Eu com 12 anos. Minha coleção é de 70 cartas do Yu-Gi-Oh! Construída ao longo de 2 anos com o troco do pão. O Datena disse que isso aqui é do demônio. Você partiu meu coração. Namorada. Médico. Super-herói em seu filme solo. Lutando contra uma ameaça mundial. Outros super-heróis. A Mimir. Uau. Droga, não usei minha conta fake. E Peter Jordan. Falou mal de mim. Falou mal das músicas que eu escuto. Peter Jordan, voltei pra dizer que a Record tinha razão. Assisti Pokémon e agora posso ir de galo. Como vencer uma discussão sem argumento nenhum? Atenção, não funciona com os pais. Quando você é pobre, mas nunca perde a classe. Filho, se você não estudar, vai terminar como ele. Eu sou formado, senhora. Claro que é normal dormir 4 horas por noite e comer uma vez por dia. Olha como eu tô ótimo. Me ajuda, por favor. Mulher depois dos 30. O que faz da vida? Você trabalha? Tem carro? Procura uma madura de mulher que já basta o pai do meu filho. Quanto você ganha? Gosta de criança? Sinto muito, moça. Não posso flertar com você. Eu tenho web namorada. No livro. Na cópia da professora. Na minha prova. Sua prova não tem privilégios. Pro PlayStation 2 saíram 3 GTA. Pro GTA 5 saíram 3 PlayStation. Olá, moça formosa. Poderia me passar seu WhatsApp Messenger? Fiz uma tatuagem com o nome da Lia. Xiii, olha a Lia com o Zé Vampir. Ih, ferrou, mané. Ué, a minha arma não tá funcionando? Não funciona? A minha arma, o que tá acontecendo? A minha faca não funciona, não está funcionando, ué. A guerra do Paraguai. Aí, mano, que horas tem? Opa, mano, são exatamente, são... RJ é fogo, mané, já roubaram meu relógio. Atenção, cu perigoso na cidade. Vamos lá, bruxo. E Luchar, pegue seu trocado. Como hackear a NASA com uma pedra e um gilete 100% funcional 2020 atualizado. Anônimo sabendo que foi superada. Olha a audácia desse filho da... Então quer dizer que você ainda tem dois olhos, filha?
Pare com isso, Moisés, e tome logo seu banho. Eita, mano. Meia lua, bolinha, X, pro lado. Quer dizer, sério? Tô brava. Por quê? Pergunta lá pra suas... Seguinte, quem deixa o meu docinho brava? Organizando minhas finanças. Esse sim é o verdadeiro feijão carioca. Caraca, veio com uma bala dentro, meu Deus. Quando sua mãe te bate, mas seu pai vai chegar bêbado. Meu Deus, que meme pesado, véi. Furo de roteiro em Jojo é porque tem bizarre no nome. Eu tenho um iPhone, você? Eu tenho iPhone. Mentiroso, sapo nem existe. Como esse tarapou? Que pro! Meu adversário, eu passando giz no taco sem nem saber pra que serve. Força de vontade, medo, zero. Ei, Superman, olha minha armadura. Nova, é toda feita de chumbo, legal, né? Hehe, chumbo, é, que legal. Merda. Garotos de animes com macacões são tão fofas. Vídeo, cachorrinho resgatou o gatinho sem teto na chuva e os trouxe pra casa. Gato, dog, se liga família, mais uma boca pra alimentar. Cara aleatório, meu amor, gostosa, linda, manda foto da... Menina postando alguma coisa hoje em dia. Eu falo que isso é melhor que isso. Minhas notificações. Vou mudar de profissão, é duro trabalhar sentindo esse cheiro maravilhoso e não poder comer. 7 anos depois. Complicado. Isso foi forjado por um deus. Super Colossão 7784 jogo. Meu aniversário. Episódio 1000 de One Piece. Eu sou muito fã do Kanek. Toda vez que eu vejo isso eu fico descontrolado, já batendo minha voz de tanta emoção. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Oferta de troca. Eu recebo visita. Você recebe dinheiro. Meu vô, aceita? Você ainda segue as ordens do seu pai? Do meu ponto de vista, o único nesse quarto controlado pelos pais é você. Caraca! Meu pai comprou uma geladeira com tela e como eu tava entediado, eu fiquei fazendo montagem do Gordox como se ele tivesse preso lá dentro. Chuva bonita, chuva formosa. 300 conto pra isso, cara. Meu olho, my eye, miojo. De acordo com meu QI de 9000, você é gay. Usa máscara, mano. Não finge o ser que não sou. Covid. Os de verdade eu sei quem são. Na tradição irlandesa, toda vez que você faz uma doação de sangue, você recebe a mesma quantidade doada em cerveja para repor o ferro perdido. Meu tio alcoólatra. Será que ele está pensando em mim? Qual foi a merda do vídeo que eu deixei like e foi excluído? Que? Minha coluna tá normal, mano. Larga de ser chato. Eita coluna aí, pô. Tá assustando já. Venom, correndo, crescendo, absorvendo, comendo, lambendo, sofrendo. E o último ali que eu não consigo ler não, tenta ler aí. Desculpa por não ter atendido o telefone, mãe. Estava vendo Carinha de Anjo na Netflix. Filho, como muda a foto no WhatsApp? Venom, homem faz cosplay de simbionte com carnes e legumes. Parece verídico. O padre disse, se a orelha fosse nas costas, seria um anjo. Minas específica. Minas Gerais. Já vi coelho. Vê de novo. Tu deve ter algum tipo de retorno. A motivação certa torna um homem fraco em um homem forte. Eu costumava temer a escuridão. Hoje bato nela. Você atiraria no seu amigo por 200 milhões de reais? Eu. Pra que você passa isso no cabelo? Pra crescer, ué. Me explica. Como você queimou o pinto? A evolução de Resident Evil. Demais. Família abraça-se e chora de alegria depois de terem testado negativo para a Covid-19.
É um milagre. Você sabia que dá pra comprar um carro elétrico de 25 mil no AliExpress? 25 mil. Envio 910 mil. Vale a pena. Eu e meus amigos indo jogar. Nossas skins no jogo. Nossa, como você dirige bem? Você fez autoescola? Eu, obrigado, fiz sim. Onde realmente eu aprendi? Doutor Driving. Caraca, joguinho brabo. Um alimento, leite e pó. Um lutador, popó. Uma frase, do pó viemos, ao pó retornaremos. Um orgulho, minha carreira. Mob Psycho, finos senhores. One Punch Man, finos senhores. A lua cheia clareia as ruas do Capão. A Ubisoft liberou 4 galas no Far Cry 6 com semelhança dos personagens de Street Fighter e Mortal Kombat. Garotas no telhado. Que vista linda! Vou tirar uma foto. Homens no telhado. Tirar animais do seu habitat, prendê-los, escravizá-los. Pokémon. Sociedade. Ok. Rinha de galo como minigame. Sociedade. Proíba rinha de galo. Errado. Rinha de prédios pica. Eu vi sua namorada te trair. Como aumenta a fonte? Nem pensar Einstein conseguiria pensar nisso. Perna cruzada em formato de 4. Quarteto Fantástico vem aí. Pagar R$50 em um jogo que vem tudo liberado. Jogar um jogo de graça e pagar R$150 para liberar tudo. O que tem a falar disso aqui, Peter? Quando sua mãe entra no quarto sem bater e você troca pra família sacana pra ela não ver que você assiste Teoria do Ei Nerd. Certíssimo, também troco pra família sacana. Você dirige rápido? Claro que não. Neon Genesis Evangelion. Ah lá, lutinha de robô. Bissexualismo, o cara é provável moral, discos voadores e extraterrestres. Ou vou chorar, kkkk. TikTok. Dança, gatinho, dança. Twitter. Cancelado. Instagram. Arrasta pra Steam e compra meu curso. iFunny. Então. Abra o mangá livre. A propaganda. Você não vai durar 5 minutos nesse jogo. Conversas. Esqueleto. Desde quando que o osso pega fogo no sol? Bruxa. Já bebeu perfume? Creeper. Tô na porta, abre aqui. Agiota. Você me deve 48 esmeraldas. Enderman. Oi. Então, reparei que você tava me olhando lá na... Golem. Aula de boxe amanhã às 6 horas. Não esquece. Porquinho. Tem certeza que isso é ouro? Eu. Nada. Meu cérebro. Dióxido de carbono. Malhar perna é coisa de mulher. Kkkkk. Você sabe qual é a definição de insanidade? 30 miojos. Desafio dos 30 miojos. Isso é insano. Tamo no Uber. O motorista começa a falar coisas tristes. Ele começa a acelerar sem parar. Se lembra do senpai? Esse é ele agora. Tome cuidado com quem você bolina na escola. Não caia nessa de Enem. Bagulho é virar barbeiro. Levei meus cães pra tirar suas fotos anuais de Natal. É realmente difícil quando você tem um cachorro super fotogênico e um cachorro em crise existencial. Velho da van, Tobey Maguire, esse filme promete. É muito bom ter noites de jogos relaxantes como essas. Sim, apenas se divertindo com os amigos. E não importa quem vence, e sim todos se divertirem. Jogando no PlayStation 5. Na casa do primo. Por coisas como essa que eu não amadureço. Cosplay versus anime. Você está vencendo, filho? Time inimigo.